Bora testar ver se é real ou fake. Vou colocar o adesivo aqui pra marcar uma volta. Vou colocar. Agora só. Será que essa escada é suja ou não? Filma a escada pro pessoal ver o tamanho dela aí. Pode filmar aqui. Será que vai chegar? Pode tirar já? É, né? Tem coisa assim, né? Já vi piores. Aprovado em teste de limpeza.